Queridos filhos, hoje os chamo novamente à santidade. Imitem o meu filho São Geraldo, imitem as virtudes dele, sobretudo o amor abrasado dele ao Senhor e a mim, o amor abrasado dele à oração, ao sacrifício, para que verdadeiramente a vida de vocês se torne, como a dele, uma rosa mística agradável ao Senhor. Todo aquele que pedir graças a mim, ao meu filho Jesus, pelos méritos do filme da vida dele feito pelo meu filhinho Marcos, vai receber grandes graças. Assim também, todo aquele que pedir graças pelos méritos dos terços compostos pelo meu filho Marcos, em honra do meu filho São Geraldo, também receberá grandes favores do meu coração. Desejo que imitem o meu filho Geraldo no seu amor à meditação, que traz para a alma o entendimento da palavra do Senhor, sem o que vocês não conseguirão compreender perfeitamente a vontade do Senhor e se equivocarão no caminho. A meditação é luz, a meditação traz sabedoria, a meditação abre os olhos da alma para compreender a vontade do Senhor e o caminho a seguir. A meditação preserva a alma de muitos erros. Meditem, portanto, filhinhos, nas mensagens que lhes tenho dado aqui, sobretudo no mês de julho passado, para que vocês possam verdadeiramente compreender o caminho que eu quero que vocês sigam para chegar comigo à vitória do meu imaculado coração. Ataquem o meu inimigo rezando o Rosário Meditado 93 duas vezes. A guerra com o meu inimigo agora avançará, e todo aquele que não se decidir por lutar ao meu lado será arrastado, infelizmente, com o exército do inimigo para o abismo da perdição. Desejo que os meus filhos meditem mais nas mensagens que eu dei à minha filhinha Marie-Julie Jarreny sobre os três dias de trevas, e que se preparem com a oração, com a conversão e a penitência. Deixem para trás todas as coisas mundanas, terrenas, para que vocês possam estar verdadeiramente unidos comigo naqueles dias e eu possa protegê-los, preservá-los de tudo o que acontecerá e possa introduzi-los no novo céu e na nova terra. Rezem o rosário todos os dias. Desejo que nesse mês de outubro rezem também o terço da minha chama de amor, através do qual lhes concederei grandes graças. Rezem o terço da chama de amor número 1. Abençoo a todos, e especialmente a você, meu filhinho Marcos. Graças a você e ao filme que você fez da vida do meu filho Geraldo, quantas e quantas almas no mundo inteiro hoje o conhecem. Novas almas que nunca, nunca o conheceram, hoje o conheceram assistindo o seu filme pela primeira vez. Sim, tantas quantas forem as almas tocadas por esse filme, tantas serão as coroas de glória que eu darei a você no céu. Graças a você, o meu filho Geraldo é amado, é imitado, é querido e seguido por tantos de meus filhos que, vendo a beleza dele, se apaixonaram por ele e querem segui-lo
pelo caminho da santidade. Continue, meu filho. Continue dando este maravilhoso filme a conhecer a todos os meus filhos para a salvação da humanidade. Dou a você agora 680 bênçãos especiais por este filme que você fez. Eu te abençoo e a todos os meus filhos de Lourdes, de Pomã e de Jacareí. Conforme já disse, onde quer que um desses objetos santos chegue, ali estarei viva, levando comigo as grandes graças do Senhor. A paz, meus filhos amados.